trás, por esse jeito aqui, encharcava um lado. Vou pegar a água aqui. Entendeu? Leva mais. Porcelanato hoje. Essa vassoura tem aqui. Essa vassoura aqui é boa só pra provar. Essa não dá. É dura. Aqui é de pau, cara. Aqui é as mais baratas, as melhores tem. Aí, faz nem feito, muito fácil. O que é que pega de cerda macia? Pega lá. Viu o quê? E já vou concentradão em alguns ferrugos pra ele ficar branquinho. É. Porque arranca até ferrugem, quando você joga mais forte um pouco. Aí eu tenho as matérias-primas, aí você diminui do jeito que o piso pede. Vamos ver se aí, um desses tem aquele caco mais forte antes de estrear outro, é melhor não. Vai ter uns ali, mas tá estragado. É. Bem bonito. Tem regulagem? Hã? Aqui tem regulagem? Agora o meu concentrado fica melhor, ele arranca até um desse concentrado. Faço mais, cara. Ô, vamos ter que dar gosto pra ver, cara. Do ar. Aí. Vou abrir ali pra menino, sabe? Você quer pegar o concentrado? Tá, vou lá já. Cara, eu tô gastando até prima. Entendi. Só pra você entender, agora se você quiser, se você, aí é critério, se você quiser deixar as ferrugem, se você quiser render o produto, dá uma esponja lá vazia lá. Aí se você quiser render o produto... Rapaz, essa água pra lá, rapaz, qual rapaz, só esse aqui. Beleza. Ó, oh, viu ali? Quando qualquer um condena um piso desse aqui, fala que nunca mais sai essa ferrugem, você viu que saiu? Mas eu joguei a matéria-prima. Aí você quer 100%, você gasta mais. Ó. Oh. É, é show. Não, mil vezes. E aí, aí agora, ó. Você pode comprar bate aquele rodinho aqui, que tem a esponjinha, sabe? Embaixo dele. É, bata aquele de limpeza. Você. Pra você não ficar passado. Perfeito. Outra parede. Aquele rodinho. Mas deu pra você ter uma ideia. Aí você vai catando. Você fala, ah, eu quero aquele mais lindo. Não tô agradando, não. Aí você trabalha com a matéria-prima, ó. Você quer 100%, você trabalha com a matéria-prima. Bate aí. Só nos lugares que pede. Lava tudo e vê o que, que você vai... Dá uma... Nova desde que eu fiz esse aqui, você tá. Tem 7 anos, ele nunca foi limpo. Dele. E aí, pra encardir desse jeito é 10 anos. É, não, isso vai ter piso novo de novo. É. Tem 7 anos que construiu aqui, aí quando construiu, ficou transitando aqui de lá, tinha terra errado, terra vermelha, eles entravam aqui. A única coisa que não pode fazer é misturar com que boa. Tá, a reação aqui infecta sem correr perto. Vai até mal. Só ele. Deixa eu ver o que você vai gastar.